Chegamos no Hotel Ibis Cartagena. Volta às 4h30 da tarde, perto do pôr do sol. E a Patrícia vai mostrar o nosso quarto aqui, ó. Tô no corredor aqui. Nosso quarto é logo ali na frente. Eu tô aqui nesse janelão aqui, dá pra gente ter essa vista. O hotel que tem aqui na frente também. A Patrícia vai mostrar o quarto. Vamos lá ver aquela parte de lá também. Não sei o que tem lá do outro lado. Essa daqui é a outra parte. Vidrinho aqui tá bem sujo, hein? Tá tudo embaçado. Aqui é o vidro do jeito que tá. Também tá de É a frente pro maresia, mar, amor. né? Maresia forte. Oi, gente. Chegamos em Cartagena. Ou Cartagena. A gente vai ficar uma noite aqui no Ibis e amanhã a gente vai para Ilha Rosário. Ficar 3 noites lá. Depois a gente volta para esse hotel e termina a parte do Caribe colombiano aqui. Quarto padrão do Ibis. Mundialmente conhecido, né? Não tem frigobar, tem ar-condicionado, TV, cama padrão, banheiro, né? E os quartos praticamente são todos iguais, à exceção de alguns que são para 3 pessoas que vai ter uma cama auxiliar ou um sofá-cama, tá? Bom, banheiro padrão. Box de vidro, sanitário, secador de cabelo, né? O espelho tem luminárias laterais, tá? Não tem toalha de rosto, só tem toalha de banho. Isso é padrão no Ibis do mundo todo, né? O colchão deveria ser padronizado, mas esse Ibis aqui tá bem judiado. A gente tá vendo que o piso tá bem gasto já. A maresia, gente, porque ele é de frente para o mar, arrebenta com o hotel. Então, provavelmente deve ser isso. O colchão, a gente já olhou aqui, ele tá com uma ondulação no meio aqui. Tá com afundado aqui no meio. Tomara que não esteja estragado, porque senão vai arrebentar a nossa coluna. Mas a gente só vai dormir aqui uma noite, então tá tudo certo. Consegui um quarto de frente para o mar. O vidro, vocês veem que a maresia é bem forte, né? O vidro fica todo embaçadinho com a umidade da maresia, né? O que prejudica aqui um pouco a visão lá do mar, né? Mas é o que tem para hoje, é isso aí, tá bom? O valor da diária vou deixar aqui embaixo, né? Mas eu já vou falar para vocês: foi 290 mil pesos a diária com café da manhã. Para 2 pessoas aqui no Ibis de Cartagena, tá bom? Aí, em seguida, que vai ser já no dia de amanhã, a gente mostra o café da manhã para vocês. O hotel, os hotéis do Ibis não tem piscina, então é bem básico mesmo. Vai ter um barzinho. Lá embaixo a gente viu que tem um espaço para música ao vivo, banda. É um hotel mais básico, assim, eles consideram como se fosse de 3 estrelas, mas em alguns lugares, assim, a gente pode baixar até 2,5, vai, né? Porque não tem muitos serviços de lazer. A localização tá ótima, né? Tá boa. Dá aqui passa ônibus, então táxi também à vontade. Já tem umas agenciazinhas aqui. A gente está no bairro de Marbella, o Marbella, aqui em Cartagena. Não estamos no centro, nem perto da cidade amuralhada, mas dá uma caminhadinha de meia hora até lá. Não é tão longe assim e tem bastante ônibus. O ônibus aqui é barato. E tem táxi na porta também. Então é isso. Em seguida vocês ficam aí com as imagens do café da manhã. Eu sou Patrícia, esse é o canal Patrícia Viagens. Se você não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal.